Vale, uma referência para pesquisadores no Piauí, teve a reforma concluída. Um trabalho demorado para recuperar um prédio tombado pelo Patrimônio Histórico Nacional. O projeto inclui climatização das salas, acessibilidade, novas instalações elétrica e hidráulica e acesso à internet. Agora há um novo conceito em funcionamento, a Biblioteca Viva. O público vai ter mais conforto. Nós estamos finalizando. Nós estamos agora, nesse exato momento, trabalhando a questão da logística, de montagem de imobiliário, de adequação dos espaços de acordo com o layout de projeto. R$ 800 mil em investimentos e mais de um ano depois do início da obra, a Biblioteca Estadual Crônio de Carvalho, fundada há mais de 100 anos, teve a reforma concluída. A previsão é de que a inauguração oficial aconteça na segunda quinzena de agosto. Hoje, a Biblioteca Crônio de Carvalho possui mais de 50 mil livros e mais de 10 mil títulos novos adquiridos ao longo do período em que a biblioteca foi fechada para a reforma. Todos os equipamentos já foram instalados no prédio. O usuário, ele vai ter um conforto assim, de uma maneira que não existia aqui na biblioteca, infelizmente, né? Nós vamos ter os nossos espaços climatizados, né? Nós vamos ter um acervo novo, vamos ter uma estrutura de disponibilização dos livros diferenciada.